nasci, eu um dia aqui nasci, nesta ilha de encantar, nesta ilha de encantar. Aos 12 anos de idade, aos 12 anos de idade, com meus pais fui emigrar, com meus pais fui emigrar, em busca de melhor vida, neste mundo de desenganos. Ao partir nunca pensei, lá passar 23 anos. Ao partir nunca pensei, lá passar 23 anos. Trabalhei de sol a sol, trabalhei de sol a sol, nessa terra onde vivi, nessa terra onde vivi. Até que um dia voltei ao cantinho onde nasci, ao cantinho onde nasci. Oh, voltar à minha terra, senti tão grande emoção. Há muito tempo sonhava pisar de novo este chão. Há muito tempo sonhava pisar de novo este chão. Não nasci vestido, vim para cá trabalhar, vim para cá trabalhar. Aos poucos fui convidado, aos poucos fui convidado, para festas animar, para festas animar. Fiz muita festa privada, fiz arraial e salão, com o meu companheiro de estrada, o meu velho acordeão. Com o meu companheiro de estrada, o meu velho acordeão. Família que me apoia, família que me apoia, para vós olho a sorrir, para vós olho a sorrir. Porque sou os alicerces, quando algo vou construir, quando algo vou construir. Vocês são parte de mim, meu escudo, minha espada. Com vocês à minha beira, não tenho medo de nada. Com vocês à minha beira, não tenho medo de nada. Nesta minha caminhada, conheci todos vocês, conheci todos vocês. Até que chegou o dia, até que chegou o dia, de gravar os meus CDs, de gravar os meus CDs. Trabalho do que eu me orgulho, por isso o meu ar risonho. Finalmente consegui concretizar o meu sonho. Finalmente consegui concretizar o meu sonho. A todos que o compraram, a todos que o compraram, obrigado minha gente, obrigado minha gente. Com a vossa ajuda, pois só com a vossa ajuda é que posso ir em frente, é que posso ir em frente. Um bem-aja para todos, Deus vos guarde até ao fim. Um abraço do vosso amigo Eliodoro Jardim. Um abraço do vosso